Agora nós vamos mostrar um espetáculo musical apresentado por alunos de Florianópolis com o objetivo de mostrar o verdadeiro sentido da Páscoa. O espetáculo Eis o Cordeiro é o resultado da reflexão e do exercício da fé na educação para jovens e para adolescentes. Confira! O espetáculo se baseia na afirmativa de João Batista, que Cristo é o Cordeiro de Deus. Então, na verdade, séculos antes da morte de Cristo, que foi num dia de Páscoa, o povo judeu já celebrava a cerimônia da Páscoa com um cordeiro e ervas amargas, lembrando do seu cativeiro no Egito. Então, a gente resgatou toda essa história. Páscoa é uma passagem. Passagem de uma vida antiga para uma vida nova. A própria palavra Páscoa já significa passar por alto. Lembrando a história do Êxodo, quando o anjo da morte passou por cima da casa dos israelitas, protegendo-os da morte no momento de libertação. Bem mais tarde, nós adotamos isso como símbolo da libertação em Jesus, aquele que é o nosso Cordeiro, o Cordeiro que tira o pecado do mundo. Que legal, não é? Que legal que as crianças estão aprendendo desde cedo o significado importante dessa data, da Páscoa, que esse momento de reflexão, esse momento especial, lembra-se a morte, mas também a ressurreição de Jesus Cristo, e que esse sentimento, essa importância seja passada desde pequeno para a garotada. Isso é muito bom, isso é muito positivo.